Uma pai. O casamento não é só o sonho da mulher ou do homem. É o sonho da mãe da noiva, do pai da noiva, do pai do noivo, do primo da noiva, da prima do noivo e por aí vai. E a lista é grande. Não é à toa que o sonho de Mary Ellen está se realizando hoje. Sanguessuga de pântano barato! Nem para sugar sangue de vermes vocês servem! Eu quero e vou trazer de volta essa donzela! E nada vai me impedir! Nem um fotógrafo! Uma maldita cigana! Que sei que estão usando agora de magias! Essas coisas que abominamos! Para salvarem a minha donzela Helena. E vocês não podem falar agora mais, senão rua! Ou melhor, expulsão do meu domínio. Para mendigarem no inferno. Fogo! O espetáculo teatral A Santa Mulher Rita de Cássia, do grupo Nós na Fé, vai estrear no dia 18 de dezembro no Teatro Princesa Isabel, em Copacabana. A peça foi escrita por Ricardo Zimmer e tem direção de Deli Rodrigues. A gente abraçou a ideia super bonita de falar sobre família, fé, de falar sobre a história de uma mulher que é tão significativa para muita gente. Ficou perfeito, porque o texto se encaixou com a vontade dos atores em fazer, em produzir o espetáculo. A Santa das Causas Impossíveis é representada por duas atrizes. Bela Russo faz Rita de Cássia da infância aos 18 anos e Manu Cielo interpreta a Santa na fase adulta. É muito ensaio, né? Muita leitura de texto, a gente sabe a história mesmo dessa mulher. Com a peça você percebe o quanto que ela sofreu, o quanto que a vida dela foi difícil. E a fé dela nunca mudou, sempre foi muito forte, eu achei isso muito bonito. É um privilégio, eu estou muito feliz mesmo de poder ser a Rita de Cássia. Um personagem muito importante na história de Santa Rita é o marido. Cadê a mulher que eu me casei?
casa com ela, ele espanca ela, ele é um bêbado. E só que depois de um tempo, ele tem uma redenção dentro dele. Que ele passa realmente a... Acho que ele aceita Deus dentro dele. Uma luz vem nele, ele aceita Deus. E ele passa a amar realmente a esposa dele e os filhos. Depois de colocar os figurinos, os atores entram no clima dos personagens e ensaiam aqui no palco da Fundição Progresso. Hoje esse grande centro está aqui, repleto de uvas, para nós colhermos e saborearmos todos esses cachos e se desnotearmos na tina de madeira. Ainda tiramos vinho para a Santa Missa. Nevando ou não nevando, com sol ou com chuva, a Madre Superiora mandava a Rita regar o galho seco. E ela ia lá todos os dias, pontualmente regar, pois esse galho seco criou vida. Ele criou vida e hoje, até hoje, ele está lá na frente do mosteiro das Agostinianas, dando uva, o que é uma atração para todos os turistas que vão visitar Cássia. Outros importantes personagens são os pais de Rita de Cássia. Sua mãe, uma mulher de 62 anos, quando deu à luz a essa jovem, e foi, inclusive, na época, na vila dela, que era Rocaporema, as pessoas não acreditavam que ela e o marido, em idade tão avançada, pudessem gerar filhos. E foi realmente um grande milagre que toda a região, aquela região da Itália, foi uma grande festa, até porque, pelo casal já ser tão idoso e ter um filho... É um casal que... tiveram a graça de dar à luz a Rita depois de uma certa idade. Então isso é um conto muito bonito, porque ninguém acreditava nessa situação que uma pessoa, depois de 60 anos, pudesse dar à luz a uma pessoa. Então é um casal feliz, porque foram agraciados pela essa dádiva de poder ser os pais da Rita de Cássia. A peça estreia no dia 18 de dezembro, às 8 da noite. O Teatro Princesa Isabel fica na Avenida Princesa Isabel, número 186, em Copacabana.